prazer estar compartilhando com vocês mais aspectos psicológicos, né? Hoje vamos trabalhar muito aspectos psicológicos de Natal. O que que o Natal nos remete, né? Eu, enquanto psicóloga, venho aqui trazer para vocês que o quê? Principalmente, né? O que que nós simbolizamos Natal? Nascimento de Jesus, luzes, né? Muito brilho, o pinheirinho, a árvore de Natal. O que que a árvore em si denomina-se, né? Muita força, progresso, árvore, crescimento, né? As luzinhas, os chamados pisca-piscas, simbolizam o quê? Brilho, renascimento, luz, empoderamento, né? E o que que principalmente o vermelho, né? Da roupa de Papai Noel, o vermelho do Natal, simboliza o quê? Amor, união, família. Mas, inconscientemente, o que que nós estamos observando, né? Inconscientemente nos dias de Natal. O que que nós observamos principalmente agora, em época de última semana para o Natal? O que que é embasado? O nascimento de Jesus Cristo ou muitas vezes o comércio? Compras? Presentes? Amigo secreto? Ou reunião de família? O que que muitas vezes nós observamos nos âmbitos comportamentais das pessoas? Que look vão fazer no cabelo? Que roupas vamos escolher para a data festiva? Como vai ser a nossa ceia natalina? O que vamos representar em cima das mesas? Ou, principalmente, o amor em família e a ceia de Natal? Você que está aí me ouvindo, pergunte-se internamente, o que que o Natal representa para você? Diante dessa pandemia, de muitos efeitos colaterais, muitos efeitos psicológicos, estamos vindo do quê? De uma somatização, né? De uma somatização de muita tristeza, de falta do convívio social, a falta da sociedade. Estamos perdendo muitos entes queridos, né? Muitas pessoas do nosso convívio. Acredito que este ano foi um ano de retomada de nossas vidas e esse Natal acredito que também esteja sendo diferente para você. A partir de hoje, nestas datas comemorativas, principalmente o Natal, denomina-se muito a família, né? 50% da população se diz não gostar de Natal. Em função de o quê? Em função de muitas perdas, em função da desestrutura familiar, em função que o Natal, ele representa união, representa família, representa ceia, representa também um planejamento de sonhos, um renascimento. E diante desses aspectos, nos encontramos às vezes muito introvertidos, né? Com carência familiar, muitas vezes com conflitos que nós não conseguimos trabalhar o ano todo. Em contrapartida, nós também teremos que observar as nossas crianças, né? Se eu hoje falar para você, o nosso significado de Natal é o mesmo significado de Natal dos seus filhos e dos meus filhos? Vamos parar para observar. O que que era o nosso Natal? O que era o renascimento? O que era no Natal o nascimento? O que que era ganhar chocolates no Natal, no dia de Natal? O que que era ganhar uma lembrancinha, ser lembrado? O que que era, pelo menos, comer um dos pratos da ceia de Natal? E o que que está representando hoje para você e para os seus filhos? O que que é hoje o empoderamento natalino na sua casa? Eu venho, através desse programa, despertar cada um de vocês que estão nos seus lares, que estão nessa retomada de família. E quero dizer que o quê? Que a partir de hoje vamos criar um novo significado de Natal nas nossas vidas. Vamos valorizar as pessoas que
que ainda vivem conosco. Vamos fazer parte de um progresso natalino que esses entes queridos deixaram-se lembranças em cada um de nós. Eles cristalizaram sempre um dom familiar dentro da gente. Nós temos que aprender que diante do Natal, muitas transformações, o poder, a magia do vermelho, do amor, da árvore, da força, do dourado, do brilho, das luzes. E a partir de hoje, vamos resgatar somente as coisas boas. Vamos fazer a nossa ceia de Natal ser uma ceia mista. Se a partir desse Natal você sofre, vamos aprender a perdoar. Se a partir desse Natal você tem algumas dificuldades, vamos aprender a enfrentá-las. Vamos pegar essa data festiva para nos empolgarmos, entrarmos no ritmo de Natal. O que que nós observamos agora? Muita correria, né? Todo mundo comprando presente de amigo secreto, muitas pessoas querendo empolgar outras e muitas vezes agradar e ser agradado. Mas será que esse é o único significado de Natal na sua vida? Vamos começar a partir de hoje trocar o comprar por desejar. O presente caro não é o intuito principal, mas sim um abraço que vem por trás disso, a ternura, o carinho, a união e, principalmente, a simplicidade. Você que está enchendo os olhos, que olha para o final da sua mesa de ceia de Natal e está faltando um ente querido, você foi premiado porque você teve alguém de referência na sua vida. Você teve essa pessoa que muitas vezes simbolizou principalmente as datas mais festivas de final de ano. Você tem a saudade, o discernimento de encher a boca e de dizer: este lugar era da minha mãe, era do meu pai, era do meu avô. Então vamos reproduzir isso nas nossas vidas? Vamos entrar no clima de Natal e vamos fazer tudo que essa pessoa gostaria que ela nos deixou de aspecto sentimental. Essa é a verdadeira luz e o brilho de Natal. Desejo a você que está nos assistindo, desejo a vocês um Natal todo iluminado, repleto de muita luz, de sentimentos maravilhosos. E não traga os seus traumas na noite do dia 24, mas traga a ternura e a lembrança do aprendizado nesse dia. Contemple a sua vida. Vamos celebrar a união, a nossa família. Nem todos vão poder, né, estar fisicamente, mas de corpo. Não é tudo que o nosso ser precisa, mas sim da afetividade, do comprometimento e principalmente da felicidade de nos reunirmos aqui no nosso coração. Desejo a você que muitas vezes tem traumas, desejo a você que muitas vezes se sinta limitado, com baixa frequência dos entes queridos, muita luz, muita prosperidade e vamos colocar tudo em harmonia, todo esse recomeço. Vamos fazer com que o nosso espírito natalino cresça. Vamos aproveitar os últimos dias, vamos prestigiar a nossa cidade, vamos retomar a nossa infância. E a partir disso vai depender do meu comportamento, do teu comportamento, de transformarmos vidas. Eu quero desejar então um próspero ano novo, um feliz Natal iluminado e que Deus abrace e muitas vezes aconchegue cada coraçãozinho que está aí diante de hoje me vendo. Porque um Natal, nós temos que simbolizar a vida, nós temos que simbolizar o nascimento, ok? Um grande beijo, fiquem com Deus e um feliz Natal para cada um de vocês. Um beijo grande, qualquer coisa estamos à disposição.